Amém, hein, Aruan? Amém. Só dorme. Só dorme, menino. Nossa, o cara só dorme, mano. E eu perdi Safira? O que que tá fazendo? O quê? Aí em cima. Eu tô escalando. Ah, mano, que bicho chato do caramba, velho. Ah. Mano, sério, mata essa coisa, mata essa coisa. Mata essa coisa. Não mata. Você é uma galinha, Afri? Começou, Edu. Foi, mano. Hoje eu você achou os 18 itens que a gente pediu? Não. Ô, quem roubou a fornalha? Oh, meu Deus do céu, esse Afri, mano. Só mano, faz pera merda. Peraí, tá tudo diferente, mano. Eu dormi por quanto tempo? Por 50 horas. Ih, caramba. Como assim? Não tinha já essas casas quando você tava aqui antes? Não, você não tava aí com essa armadura de robô aí. E o Marco não tava com a asinha. Ah, moleque, ele perdeu os esquemas, Michael. Mano, perdeu o rolezinho, tá perdeu ligado? O rolê que a gente foi lá, moleque. Mas não tem problema, não. Tu nem fala pra onde a gente foi, nem fala das mulheres que a gente encontrou no meio do caminho. Mulheres? Só tinha mulheres de alto nível. Nem fala daquela lorona lá, não, beleza? Só tinha só mano, tinha. Mano, tu beijou uma lorona, você não tá ligado? Eita, não é pra falar, não. Só tinha não mulheres fala, de alto nível. Mano, eu só perdi um episódio, velho. Não é possível que vocês fizeram. Só tinha mulheres de alto nível. Nossa, mano, a Fran, velho, tava linda. Ó, dá cagada. Olha mesmo, tinha uma menina chamada Fran lá, loirinha. Tinha sim. De zóio azul, mano. Tinha, pra caramba. Mano. Edu, mano. Linda, loira, você tá ligado? A língua dela, mano, é muito gostosa. Linda, loira, você tá ligado? Para de me bater, ô inferno. O cara tá me batendo do nada, esse escroto aqui, ó. Quem? Aê, clã. Aê, clã. Fiz upgrade aqui nas nossas coisas. Esquece disso. É, galera, Edu. Deixa eu falar, por favor. A gente foi lá testar a armadura de nano e vocês viram, né? Não funciona muito, ela demora pra carregar e acaba quebrando antes da gente matar qualquer coisa. É uma bosta, não dá nem pra matar nenhum escorpião, imagina The King. Aí tem a teoria da quanto, só que a quanto vai demorar pra caramba, né? Então vamos fazer assim, vem aqui todo mundo, me siga, que eu tenho que... Calma aí, ô Edu, mano, ó. Edu, o bagulho aqui, esse ó, cara... menininho aqui tá me batendo, ó, só para porque a gente pegou a irmã Edu, dele. Mano. Olha o que eu fiz, Edu. O quê? Isso aqui, mano, o que eu fiz nas fornalhas aqui, velho. Até que enfim, hein, até que eu fui igreja em todas, mano, os caras é mó desumilde aí, nem pra dar Edu, um... Edu, você tá falando até que enfim, como se fosse obrigação dele, agradeça, deixa ser mal educado, obrigado. Mano, vai buscar seus vídeos. Não vou buscar isso, não, já busquei três, e... É, o Edu, meu Deus. O Edu não tem educação, não, ó. Mano, educação eu tenho, educação vem de berço. Deve ser. Entendeu? Sim. Educação vem de berço, por isso que eu não... Qual berço que você vê, então? Berço de ouro. Por que o Afri não tem, então? Porque ele não teve berço. Ah, é? Eu dormi no chão, mano. Ele berço era uma lixeira do Afri. Dormi no chão. Mano, dormi na praia, que é mais tato que isso. Ô, gente, eu queria um chapéu de barba. Mano, você vai ficar querendo. Tá, o que a gente vai fazer? Vem aqui. Eu queria namorar a Fran e nem por isso tô com ela. Me siga, me siga. Me siga. Mano, eu vou matar ele. O próximo que falar da minha irmã, tá falando que eu vou matar. Que sua irmã? Você tá louco? Quem tá falando que é sua irmã? Era uma Fran loirinha de azul, azul, nem era sua irmã, não. É, ô. Você que tá falando isso aí, mano. Ele fala como se a irmã dele eu nem sabia que o nome da sua irmã era Fran, velho. É, né? Galera, vem aqui logo, vem aqui. Calma aí, Edu, encontrei a Fran. Oi, Edu! Vem aqui comigo, aqui. Tudo aqui. Bem com você? Cala a boca! Nossa, que criança idiota. O que acontece? Aqui a gente já tem de novo o nosso altar de sangue, né? Eu refiz ele. Eita! Enquanto o Aron estava dormindo. Outra coisa. Nós Edu, mano, por que você fica fazendo as coisas sem eu, velho? Eu também refiz, porque você fica fazendo as coisas sem eu, então eu faço sem você também. Ó, perereca! Ó, Edu, tava. Nós refizemos. Edu, tava jogando joguinho, mano. Eu refiz, então fica quieto. Nossa, mano, mal educado. Nós refazemos. Tá falando com o Afro, Michael. Porra, é minha gata. Mal educado, mano. Tá, o que se passa aqui? A gente precisa fazer então... Ele fala espanhol, o que se passa? Meu Deus, ô Afri, sua mãe não te ensinou que quando alguém está falando você tem que ficar com a boca calada, escutando? Com a boca. Nossa. Ia ser estranho se a gente ficasse com outra coisa calada, né? Imagina sua orelha calada. Imagina sua orelha falar se você chiu. Já que você é inteligente, e quando a gente fala na calada da noite, o que, que é? Oxe, pingole, fala aí. Quando tá silêncio. Exatamente, então tem várias coisas que pode ficar calado, entendeu? Então, chiu, você não quer dar de sabichão? Você quer dar de sabichão sem sair da escola? Sem ir pra escola? Você tem que ser quando mais. Quando fala com a bunda calada, é o quê? Hã? Vou falar com a bunda calada, ok? Simplesmente, remédio, né? Simplesmente, quando você fala com a bunda calada, você não caga, entendeu? Não, é o Maico sem dor de barriga, porque, meu Deus, o bagulho grita. É verdade, você não viu. Mano, ele deu vida a The King aqui, The Queen, tudo aqui ontem, só cagando. Saiu da bunda dele, mano. Saiu da bunda dele o negócio, moleque. O bagulho foi bruto.
Tá, Rafa, o que a gente precisa fazer? Eu preciso de stone, né? Porque a gente vai precisar fazer aqui um sigil. Eu tenho, toma aqui stones. Lembra do sigil? A gente precisa de sigil. Então faz assim. Ah, meu Deus, esse bicho chato de novo. Mano, quem é que... Quem foi o infeliz que inventou esse bicho? Eu vou matar essa. Tá. Edu, tá aqui embaixo minhas stone, ó. Joguei lá. Mano, eu falei stone, eu não falei cobblestone. Ô, Maicola! Edu, tem lá aqui no baú, ó, que eu peguei. Calma então aí. Então lança ela, né, Edu? Edu, ficou sabendo que eu tô namorando? Maicola! Quem tá namorando, Maicola? Megan Fox. Deve. É ela que... Oh, Edu. Ei, Maicon, acho que eu já peguei sua namorada. Cadê Stone? Mano, você nunca pegou ninguém. Tá aí, aí, ela pé, tá vindo, ela tá vindo. Cadê Stone, moleque? No seu pé, cara. Alguém foi livrado! Eu só mostro a Stone na mão. Eu vou te apresentar ela, Maicon. Fran, linda, morena, linda. Edu, toma aqui, que acabou o Stone que eu peguei, ó. Tá, tô pegando aqui uns aires aqui. Ó, a Fran aqui, ó. Mano, sai. E é isso, sua gostosa. Deixa eu bater na bunda. Mano, ninguém rela na minha irmã, velho. Vou bater na bunda dela, Michael. Sai daqui! Mano, você tapa na bunda, ela fez... Oh, alô, Inigo! Mano, alô, Inigo, Jesus, ela é mesmo. Sai. É a Fran, moleque. É a Fran. Sai. Ô, Edu, dá um tapa na bunda dela, já faz... Vai pra cá, Fran. Safada. Ai, safada. Vem cá. Vai, safada. Toma, vai, safada. Mano, respeita ela, mano. Só bate na bunda, assim, que ela gosta. Ela dá gritinho, hein? Ela dá gritinho. Tá, volta, gente, volta. O que eu preciso também? Preciso de uma esmeralda. Alguém tem esmeralda aí, por favor? Ou esmeraldas? Acho que tem lá no baú, lá em cima. Ô, toma aqui minhas pedras. Toma aqui as pedras. Porque agora eu tenho asa. Ah, mano, eu queria essa asa pra mim, sério. Querer não é poder, você sabe, né? Edu, tem um negócio verde aqui, não é esmeralda, mas eu acho que serve. Pega isso aqui, ó. Mano, preciso de esmeralda. Como sempre, o Afren dando de engraçadinho, né, Edu? Só pra variar. Sempre. Você faz de bobo, né? Mas onde achando que é o bozoloide aí, o negócio? Que é um bozoloide? Um bozoloide é você. Achando que é o bozoloide aí. Aí, Edu, tem três esmeraldas aqui no bolo, ó. Tá, é. Cadê o bobo? Cadê o bozoloide? Cadê você? Sai, mano! É gostoso. Mano, eu vou mandar ele. Aliás, ele não pediu pra pegar esmeraldo lá? Você vai lá, então. Meu Deus, que horror. Que isso, mano? Nossa, que nojento. Que nojo. Edu, esmeralda aqui, Edu. Vai lá pegar as esmeraldas. Daqui esmeralda, vai. Edu, mano, essa boca dessa fã parece que é mágica. Tá, vamos lá voltar. É porque é a primeira vez com o Afer beijo, entendeu? Daí ele tá achando que é mágico. Mano, que negócio gostoso, o negócio da beijo. Ela tem boquinha de veludo, ó. Vem aqui, Afer. Vem aqui que vai trabalhar agora. Que isso, mano? Você tá feliz, é isso mesmo que eu tô entendendo? O Aronzinho tá bravo, Edu, aí, porque não tá bulinando a Fran. Ai, que delícia. Que horror, para de fazer isso, velho, sério. Que mano, nojo. Tô beijando a Fran, mano. Não, você tá beijando, não, você tá beijando... Tá... Edu, ela gosta de brincar de pega-pega, velho. Você tá engolindo ela, você não tá beijando ela. Deixa Edu, ela gosta de brincar de pega-pega, mano. Então pega. Peguei! Oi, Edu. Edu, ela gosta que eu não pego na mão dela, mano. Pega nela, Afim. Pega nela. De novo, velho. Essa Fran é muito safadinha. Nossa, mano, essa Fran tá de sacanagem. Ela gosta, né, Afim? Ela gosta. Ela tem essa cara de santinha, mas no fim não engana ninguém, mas cola. Eu tô achando que a gente deveria fazer uma coisa muito importante pra ela. Um casamento meu com a Fran. Você é o vírgula, filho. Ela tem concorrentes que somos nós. Eu e o Maicon. Ainda tem o Aruan, ainda que é o... faz um casamento triplo. Ainda tem o Aruan, ainda que é o coruja. É o coruja, não. O Aruan é coruja, entendeu? Vamos voltar lá pro altar. Vem aqui, Af. O Aruan é um borso, assim, entendeu isso? Vem aqui, Af. O Aruan, seu borso, responde nós aí, mano. Edu. Vou responder. Eu vou virar amigo do Aruan, Edu, relaxa. Sério? Só por causa da Fran? Sério, mano. Vou virar amigo do Aruan. Mano, pra que fazer isso com ele, mano? Cadê? Você tá no altar, Edu? Tô no altar, vem pra cá. Eu tô indo pra Edu, mas eu tô indo aqui de amigo do Aruan, beleza? Mano, tem muito bicho aqui, alguém me ajuda aqui. Eu tô indo aí, Edu. Aqui, é na escada, tá me vendo? Não. Tô matando bicho, moleque. Olha eu aqui, Edu. Olha eu. Dá um beijo, Edu, na Fran aí. Alô, Franzinha. E aí, Edu? Oi. Como que é o nome inteiro, Edu? Franzinha. Mano. Não, você tem que chamar ela de Fran Tafuck. Fran Tafuck, então. Frankoff. Nada a ver, mano. É Frantafuck. Frankoff. Edu, Aruan, virei seu amigo, Aruan. Sobe aqui em mim, mano. Não é você, irmão coruja? Quê? Sobe aqui em mim, mano. Não é você, irmão coruja? Tá, vem aqui, Afri. Vem aqui, Afri. Pera, o Aruan tá me matando, mano. Ó, Afri, ele não é seu cunhado, mano. Tá, Aruan, já que você tá dando sangue pela sua irmã aqui hoje, pega a faquinha que tá aqui no baú e dá um pouquinho de sangue ali pro altar, vai. Vai, dá.
Enquanto você tá dando sangue pra ela, eu vou pegar ela aí. É, enquanto a hora eu tô dando sangue... Ah, Fê, faz pra mim é picareta, machado e... Epa, lá, de Arion. Tá tudo no baú. Calma no aí, Edu. Edu, cadê a Fran, Edu? Pera aí, Edu, mano. Eu tô conectando aqui meu celular Wi-Fi, mano, que eu vou falar com a Fran pelo WhatsApp. Mano, vai logo, acho. Trabalhando hoje. Chega de namorico. Edu, você sabe que a Fran curte gangster, né? Eu sou gangster. Não, não. Deixa eu falar com a Fran. Tem que separar as coisas. Afe, namoro, agora não é hora de namorico. É sim. Mano, mas não é namorico. A gente só se pega. Mano, então tá... Nossa, Luana. Falou que não quer nada certo com sua irmã, que ela não presta. Não é mano. Hora de... Nossa. Não é hora disso, ó. Não é hora disso. A gente tá fazendo aqui um negócio bolado. Mano, não tem hora pra se pegar, Edu. Mano, tô ficando... Edu, abriu um negócio aqui! Que negócio? Tá, ah, Edu, você quer que eu faça o quê? Olha aqui, Edu, onde eu tô voando aqui, ó. O que tem? Olha. Você abriu um portal do Nevermind que... Eu não sei, eu só matei o bicho. Tá, não entra não, não entra não. Edu, você quer que eu faça o quê? Quero que você faça... E caramba! Pá, picareta, machado. Uma sorola deu tanto sangue pra namorada dele, pra irmã dele, que ele se matou. Eita, agora tá sozinha, filha. Agora é a hora da caça. Vem, Aroa, volta. Ah, tô voltando. Ah, tá brincadeira, deu nem tempo. Cai de novo. Nossa senhora, morri. Obrigado. Ô, cadê a Fran, Edu? Edu, tem um cogumelo ali, Edu. O cogumelo ali tem vida, tá? Cadê a... Dá aí os negócios pra mim. Ô, se quiser essa Marcia, tá aí mais Iron aí, ó. Ah, mano, eu quero dar um beijo na Fran, cara. Mano, sossega! Aroa, faz um negócio aqui logo. Eu tô tentando, mas eu não tenho sangue. Ah, dá a faca pro Afro, tem. Pega da Fran aqui, ó. Pega a Fran aqui, ó. Pega na bunda dela, vai. Mano, sai fora. Fran, eu vou, ó. A faca tá no chão, Afro, vai. Pega aí. Pega aí, Maico. Aonde, mano? Vai, Afro. Vai, dá o sangue. Eita, eu caí. Pera aí, mano. Caí, porque eu tô meio dormente. Eu tô meio dormente, Edu. Tô meio dormente, mano. Alô, Francis. Vai lá, Fim. Pera aí, mano. Pera aí. Tá quase, Edu. Tá quase. Você vai morrer, cuidado. Mano, eu tenho autocontrole, você acha que eu sou o quê? Nossa, isso agora... Agora sim, agora minha irmã tá preparada. Eita, ela gosta de pegar nesses bastão. Ó, mano, tô com frio, de novo. Que história é essa aí? Ô, Eduardo. Ô, Eduardinho, vamos pro bagulho aí, mano. Mano, ninguém... Esse frio, velho, sério, essa outra é noite. Aruan. Que? Vem cá, mano, vou dar minha espada aqui pra Fran segurar. Ó, Fran, eu vou... Tá? Calma. Fran, pega aqui na minha espada, toma. Oh, para, agora. Mano, para. Pega na Zabmaru, Fran. Pega nela. Fran, pega a Zangetsu, tem que ser. Ah, vai pegar madeira. Mais bonita. Por que pegar madeira, Edu? Tô não, tirando você, sangue aqui, mano. Não tem outro controle, não. Vai pegar madeira. Para de falar. Você é escravo. Para de falar merda. Como assim, mano? Shhh. Escravo. Chega. Agora é hora de trabalho. Chega. Escravo vou de deixar mulheres. Minha irmã lá na mina. Edu, vou deixar minha irmã lá na mina. Mora com outra mina, mano? Eita, louco! Não! Eita! Vocês estão de brincadeira. Só pra ter amiga, Mike. Tem amigo pra todo mundo. Eu vou lá. Tô indo já. Mano, tem amigo pra todo mundo. Mano, você tá deixando ela na onde, mano? Linda, cheirosa. Ó, negócio de minério. Só pra ter certeza que ninguém vai ver ela, tá ligado? Tipo, ninguém vai mexer com ela. Ó, Afrin, se você namorava ela, você é corno. Já tô te avisando. Mano, só de tá beijando essa boca, mano. Já fico feliz. Você não liga de ser corno, então? Meu Deus, esse é o típico. Ah, filho, cadê o sangue que você tá dando aqui? Mano, você pediu pra pegar madeira, você mano. Você deixou a faca no baú? Edu, as ursas, tá atacando, Edu, as ursas. Mano, você deixou a faca no baú, Afri? Não, você queria faca? Ah, não, é... Nossa, que idiota, mano. Ah, Edu, mas você já comeu pão hoje, adivinha? Como que é o nome dele mesmo, Marco? Bozo o quê? Bozoloid, exatamente. Isso! É, o cara que tenta ser engraçado, mas não é, né? Acontece. Ah, agora é o Afri que virou isso aí. Edu, vamos entrar nesse negócio aqui, Edu. Pera aí, Edu, eu tô indo aí já pra escutar um demolovato aí. Vem logo! Eu tô indo, eu calma! Sou... Mano, o Afri é muito enrolão, velho. A gente não vai conseguir... Véi, eu tô chegando, eu não tenho asa, tá, desgrama? Devia. Eu também não tenho, mano. Mas ninguém me tem mais asa de fada de novo, esse povo. Vai dá sangue de cocô, vai. Peraí, você quer que eu dê sangue ou você quer a faca? Cedeu, imundo. Cedeu, verme. Você não manja. Vai, dá esse negócio aqui, ó. Vai lá, Maico, vai lá. Acabou meu sangue já. Dá pro mestre aqui que eu vou só na... Ó como ele vai. Ó como eu vou, ó. Peguei aqui a maçã aqui da Regen. Beleza, moleque. Agora só vai aqui, ó. Só no corte aqui, ó. Já tá errado isso aí. Vai lá, Maico. Qual é a sua... Obrigado. Ih, Aron, você falou que ia deixar ela lá, mas ela não consegue viver sem mim. Voltou. Vai, Maicola. Dá muito sangue aí. Edu, a Fran voltou, Edu. Cala a boca! Eu sei porque não tá dando certo isso aí, Edu. Por quê? Porque nenhum de vocês é puro. Precisa de sangue puro pra isso aí dar certo. Então, mas não é o meu. A Fran não pode, mano. A Fran também pode ter ganho, mano. Mano.
Você tá ligado, né, velho? Acabou o sangueiro, ó. A Fran tá matando os caras ali, com a bolinha de neve. Mano, ela tá achando que é a Let It Go. Nossa, mano, ela é perfeita pra mim. Mano, putz, eu dei mais sangue que a bunda aqui. Vai, daqui. Como assim, daqui, como assim deu mais sangue que a bunda? Daqui, Maicon. Mano, aí transformou. Sai, cala a boca. Mano, nossa, Edu, eu vou levar essa faquinha aqui comigo, Edu. Não, vem aqui, transforma aqui a pedra. Transforma a pedra rapidão. Ah, mano, você tá de tiração já, né, velho? Transforma a pedra. Tá achando que aqui é brinquedo, mano? Tá... Daqui. Olha minha cara, mano. Vê se eu tenho cara de que tá brincando aqui na serviço. Ah, já fez. Eu coloco daqui de novo. Coloca de novo. Vai, faz de novo, Marco. Ah, mano, ó, vai, Toro, mano. Faz. Não, galera, eu tenho que ter uma conversa séria com vocês. Fala. Com todos os presentes. Fran, cadê você? Vamos fazer um acordo. Hã? Fran, vamos fazer um acordo. Ah, eu morri de novo. Mano, o Arlo é muito burro, mano. Sério, velho. Ai, meu Deus, ele se suicidou. É, de novo, vamos fazer um acordo. Nossa, o Michael pra cantar, ele é lindo, né? Ele... Aqui, Edu, tem uns demônios aqui, Edu. Corre, Edu, os demônios. Calma com isso, menino. Deixa eu pegar... Olha aqui, Edu. Para de falar esse nome aqui, não é esse? Kika, tá louco? Por que o Michael tá morfado? Cala a boca, Michael. Ô, para de falar isso, ó. Porque a Fran era uma menina não mais pura, mas ela ainda é uma menina, entendeu? Ela não pode ver essas coisas. Ele tirou a pureza dela. Ô, filho, você tem que entender um negócio. No capeta não existe. Mano, fala esse nome perto da Fran, não, por favor. Obrigado. Tá, agora eu vou fazer um negócio. Eu tenho que mostrar uma coisa pra vocês, galera. Edu, é tão sexy esse gritinho dela. Vou fazer um negócio. Agora todo mundo me ajudou, né, a fazer esse daqui que eu tava precisando fazer, né? Eu peço que todo mundo faça um por cada um, tá ligado? Porque eu tava só precisando da ajuda de vocês pra fazer o meu. Ah, entendi. Ah, você quer dizer que eu sou seu objeto agora, sou seu escravo, sou seu... Pilantra. Só por causa disso eu vou nessa torre aqui que eu achei aqui, que eu nem sei o que é isso aqui, mano. Acabei quase de achar. Quase isso. Eu tenho que levar vocês aqui em um lugar Edu! Um lugar importante. Que provavelmente o Marco já achou, Edu! Né? Só que... Olha o que eu achei, Edu! Tira a mão, deixa lá. Deixa no altar. Deixa lá. Agora. Eu não peguei nada, Eduardo. Tá bom, vamos lá. Eu tenho que mostrar pra todo mundo o que tá acontecendo lá. Como assim? Tem alguma coisa lá? O que é isso aí? Ali é um altar, galera. Um altar que vocês já conhecem. Um altar que é o nosso próximo desafio. O nosso próximo objetivo. O Afrin tá pisando na água e tá ficando congelada. Mano, porque eu sou a Let It Go, você não tá entendendo. Ele é frada de florzinha de lótus. Mano, eu sou amigo da Elsa. Que é isso aí, Dudu? Aqui é o altar mais poderoso de todos. Eu vi, Dordinho. Eu já abri aqui o negócio. Você abriu, né? Você é curioso pra caramba, hein, Maico? Curioso, mano. Vem aqui. Eu vou mostrar pro pessoal. O que tem aí? Eu também quero um pra mim, gente. Galera, é comer? Pelada, a Fran ficou pelada. Aqui Hã? Está. Aqui Ui! Está o nosso The King. E Edu, pra cada quero, um The Edu, Prince. Peguei. Peguei o meu. Dá o The King. Quem pegou o The King? Eu peguei o Prince. Não, quem foi o Bull que pegou o The King? Eu peguei o Prince. Tinha que ser o Aruan. Edu, posso spawnar o meu já? Pode. O que a gente vai fazer então, galera? Vamos spawnar o nosso. Ó o Klebin! Kleber é o nome do Carlão, seu? Meu Carlão. Meu Klebinho. Meu Carlão, galera. O que a gente vai fazer, então? Ah, não, Edu, meu é fêmea, Edu. Ai, não, meu é a Elsa, gente. O meu se chama Fran. Ele gosta da neve. Edu, meu se chama Fran. Mano, ele tá explodindo aqui os cogumelos, velho. Vai lá, Fran, ataca os cogumelos, Fran. Só que a gente não tem leve pra matar os cogumelos, ele tá morrendo. Ataca, Fran. O cogumelo vai matar ele, tá? Edu, mata o meu bicho. Eu falei que ia matar, você não acreditou? Eu tô zoando. Caiu no bot aí, da Fran. Ô, galera. Oruan, o que você achou do nome do meu bicho? Eu acho que a Elsa morreu. Horrível. Já era, né? Eu vi que um morreu ali. Ainda bem que não foi o meu. Ah, essa brincadeira com a Elsa morreu já. Vem aqui, minha querida. Como vai pra crescer do negócio, Edu? Tem que dar diamante pra ele, um bloco de diamante. Eu entendi, mas... O que a gente vai fazer então, galera? Cada um tá com o seu The King, menos o Afro, que já morreu. Pô, ele não morreu não. Aí você vê a qualidade da pessoa, né, Edu? Qualidade, tá vendo? Como que cuida dos demais de estimação dele. Cuida bem, né? Cuida bem. Ah, não, tá vivo, Elsa tá viva. Que caramba é essa? Olha a Elsa aqui, Edu. Tá bom, tá vivo então. Eita, caramba. Edu, eu dei coisa... Edu, meu, cresceu! Cadê? Eu quero um bloco também de diamante. Cabeixo, voco, ego, becho. Eu posso montar nele. Agora você tá ferrado. Ô, Maicon, você tá destruindo a casa, sai daí. Maicon, desmuta. Maicon, desmuta agora. Eu não sabia disso. Agora você sabe, né? Você acabou com a casa de novo. Mas não foi sem querer agora, mano. Eu tô vendo. Agora. As outras foram por querer. Agora, né? Meu Deus, ô Fran, cadê você, meu amor? A Fran é meu bicho, Afri.
Não, tá, deixa eu falar. Mas ordem. Pronto. Onde eu tô? Ordem no tribunal. O que acontece? É, a gente vai então ter o nosso The Prince, cada um. Vamos fazer eles crescer. Vamos conseguir ouro pra caramba, pegar muita massa dourada. É, e vamos encontrar um lugar aqui isolado da nossa casa pra não ser destruída. E vamos spawnar o The King pra gente matar. A gente vai morfar então. Vamos morfar e vamos matar esse The King, pelo menos agora. Nossa, mano. Agora do pau morfar já, mano? Vamos lá, vamos morfar. Agora, então vamos lá. Vamos morfar, moleque. Ó, vamos morfar. E a gente vai matar hoje esse The King.